mostrando para vocês hoje o meu pé de jabuticaba. Essa aqui, quando eu comprei, era uma mudinha pequena, né? E simplesmente, entendeu? A jabuticaba é uma planta muito resistente e boa de você cuidar, principalmente para as pessoas que não têm muita noção de água. Ela adora água. Se você deixar uma mangueira ligada dentro o tempo todo, 24 horas, ela vai adorar. Quanto mais água, mais ela gosta. E você deve manter sempre ela podada, tirar essas folhas, esses galhinhos finos, tira todos para ela ficar aberta para o sol entrar. Você vê como é que ela está aqui. Ela, a produção dela, a quantidade de flores e frutos pequenininho que está, é simplesmente está lotada. E a jabuticaba não produz nas folhas, produz só nos galhos mais grossos. Então você vai deixando os galhos grossos livres dessas folhas, que é para ela produzir bastante.